Meus amigos e minhas amigas, estou aqui com Cleomar. Cleomar é candidato a vereador do 55. O 55 que mudou a cidade de Claraval. Eu sou o deputado federal Zé Silva, presidente do Solidariedade do Estado, já fui secretário do Trabalho, secretário da Agricultura e presidente da Emater. Estou aqui para pedir seu apoio e seu voto. No dia 2 de outubro, vamos votar para vereador Cleomar com o número 55100. Para prefeito Juliane Bodão com 55. Vamos para a vitória, né, Cleomar? Vamos. Claraval cada dia melhor. Eu sou